Mas eu achei que devia dar essa satisfação ao senhor, doutor Hipócrates. Porque o Naldo, ele veio buscar proteção aqui nas suas terras. E eu tinha que pegar. Se eu soubesse o que tinha feito, já tinha entregado ele para o senhor há mais tempo. O Zé Paulo nunca foi nenhum santo, não, sabe? Mas isso não dá o direito de fazer o que o Naldo fez, não. Nós ainda não temos certeza absoluta se foi ele ou não. Mas tudo indica que sim. Então leva logo essa porcaria para longe daqui. Esse Naldo, você foi danado e ruim, e arisco que nem cobra. Eu não sei como é que o senhor pegou ele. Eu tive a ajuda de um de seus peões. Ah, é? Quem foi? Não sei, não quis esperar para eu agradecer. Mas eu acho que salvou a minha vida. Pega essa menina, segura esse peão. Quem quiser tomar seu coração. Isso está muito mais detalhado no micro da empresa. Aliás, você devia frequentar um pouquinho mais, né? Gastar um pouquinho mais do seu tempo lá, você não acha? É, você tá certo. Deveria gastar um pouquinho mais do meu tempo. Concordo. Deixa comigo, Tadeu. Pode deixar comigo. Eu ouço essa história desde que seu pai se afastou dos negócios. É porque eu não sou de ferro como você, meu querido amigo. E também não tô interessado em casar com a herdeira disso aqui, né? Tuzinho, você me ofende assim. Escuta, Tadeu, essa tua hora extra não acaba nunca, não? Tem que marcar um encontro com o advogado do seu pai. Herança, Tuzinho, tua parte. Pois é. A herança. Quais serão as surpresas que o meu bom e velho pai guardou, não é? Ele é cheio de surpresas. Algumas até bem desagradáveis. Adivinha quem é, Tchutchuquinho? Deixa eu ver. Peraí, deixa eu pensar. Pode ser a Gorete, a Juliana, pode ser a Maria. Quem são essas mulheres, Arthurzinho? Quem são essas... Ô, bobinha, vem cá. Com essa voz, com esse cheiro, você acha que dá pra confundir? Vim dar uma força pra você hoje. Tá feliz de me ver, tá? Oh, muito. E sabe assim, o Tadeu não me deixa um pouco em paz. Já tô indo. Tchau. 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 Vem, Tchutchuquinho, vem. Não. Alicinha, não dá, não tô legal. Pode aparecer alguém de repente. Tadinho, eu entendo. Eu tô entendendo, você ainda tá em estado de choque, não é isso? É. Estado de choque. Pois é. Então, Arthurzinho, eu pensei muito e cheguei a uma conclusão. Não tá certo esse negócio de eu ficar de longe quando você mais precisa de mim, não é? Minhas malas estão lá na sala. Eu vim pra ficar. Entra. Sou eu, mãe. Sozinha nesse quarto? Com minhas lembranças. Fica assim, não. essa tristeza vai passar. Claro.